Hoje o programa Acontece na TV está aqui na Bars Móveis Planejados. Eu estou com o Marcelo, proprietário da loja. Tudo bom, Marcelo? Tudo bom, Juliana. Tudo bom, a loja está lindíssima, cheia de novidades. A gente vem mostrar então esse belíssimo home aqui. Vamos apresentar para vocês esse projeto. Espero que vocês gostem, né, Marcelo? E um dos diferenciais aqui da Bars é que os móveis são 100% MDF. Esse home que a gente vai mostrar para vocês, eles têm detalhes em vidros, iluminação, porta também em espelho, né, Marcelo? Comenta para nós. É isso mesmo. A gente trabalha hoje com toda a linha de imóveis planejados, cozinha, dormitórios, home theaters. Então a gente quer falar um pouco desse home hoje para vocês, que é um home com chapa 38mm, que está todo com iluminação, com vidros já todo detalhado, um home 100% sob medida, né? Uhum. Que a gente cria conforme a necessidade do cliente. Claro. E um dos diferenciais de vocês também é que a montagem é própria, né? E os detalhes todos a gente percebe que é cuidado com muito carinho, né? Iluminação, todo comenta para nós. Exatamente. Por a nossa montagem ser totalmente própria, a gente faz esses diferenciais na iluminação, né? E também, além disso, né? Da montagem ser própria, a gente trabalha com vidro, né? Se o cliente tem a necessidade de laca, né? Então todos esses detalhes hoje a gente consegue adequar na casa do cliente. E eu também notei aqui na loja que tem decorações lindíssimas, né? Nós mulheres adoramos os adornos, né? E todos esses objetos aqui a gente pode conferir hoje na loja, tem uma coleção lindíssima, né? Exatamente, a gente está com um showroom hoje de decorações, né? Então quase toda a loja, as decorações que tem também, não é só para decorar, né, o ambiente, sim, também se o cliente quiser, ele pode levar, né? E agora no mês de junho, a Bart está com uma promoção exclusiva, o Marcelo vai comentar para nós. Acima de R$5.000, Juliana, o cliente pode escolher entre um edredom e Azitex ou um jogo de panela Tramontina. Ah, então é um diferencial que a gente está apostando agora para esse mês e um brinde, um mimo para o cliente. Ah, que bacana, vai estar passando as imagens aí para vocês. E agora vamos deixar então o endereço e o contato para quem quiser conferir aqui as novidades da Bartz. Nosso endereço é aqui na Rua Brasil, 1206. Fica atrás do Canoas Shopping. Nosso telefone é 3785-5595. Ou se quiser, acesse o nosso site, conferir as novidades, bartzcanoas.com.br. Ok, obrigada pela participação e vem pra Bartz.